Vocês estão vivos? No vídeo de agora nós vamos falar um pouquinho dessa obra aqui, ó. Como fazer amigos e influenciar pessoas. Mais de 15 mil ou 15 milhões de exemplares vendidos. Já vendeu muito mais, né? Primeiro, quais são as 6 maneiras de fazer as pessoas gostarem de você? Tá nas páginas 95 e 153. Segundo, quais são as 12 maneiras de conquistar as pessoas para o seu modo de pensar? Tá nas páginas 157 e 239. Terceiro, quais são as 9 maneiras de modificar as pessoas sem as ofender ou provocar ressentimentos? Isso está nas páginas 243 e 282. Esse livro do Dale Carnegie, né? Basta uma obra aqui, ó. Um índice resumido da obra. Parte 1. Técnicas fundamentais para tratar com as pessoas. Se quer tirar o mel, não espante a colmeia. O grande segredo de tratar com as pessoas, né? Parte 2. Como fazer as pessoas gostarem de você. Faça isso e será bem recebido em toda parte. Meio simples de causar uma primeira boa impressão. Modo fácil de ser um bom conversador e como interessar as pessoas. A parte 3. Como conquistar as pessoas para o seu modo de pensar. Você não pode vencer uma discussão. Como evitar fazer inimigos? Se errar, reconhecer o erro. O segredo de Sócrates, como obter cooperação. Um apelo de que todos gostam. Parte 4. Seja um líder. Como criticar e não ser odiado. Fale primeiro sobre seus próprios erros. Ninguém gosta de receber ordens. Evite envergonhar as outras pessoas. Torne as pessoas satisfeitas fazendo o que você quer. O único propósito deste livro é ajudá-lo a resolver um dos seus maiores problemas, o de relacionar-se bem com as pessoas e de influenciá-las na vida cotidiana, nos negócios, no trabalho e no, nos contatos sociais. O texto acima mostra de que modo este livro foi apresentado ao público por ocasião de sua primeira publicação em 1937. Originalmente surgiu como um livro de utilidade, mas de modesto potencial de venda. A primeira edição limitou-se a apenas 5 mil exemplares. Da noite para o dia, porém, transformou-se num sucesso, primeiro de âmbito nacional, em seguida internacional, e hoje se situa entre os livros mais vendidos em todos os tempos. Em todas as edições, quase 15 milhões de exemplares foram vendidos, e nessas edições estão incluídas traduções para praticamente todos os idiomas do mundo. Como fazer amigos e influenciar pessoas já é um fenômeno editorial e faz parte da história. Suas vendas continuaram sem interrupção por quase meio século. E como manual dos cursos de Dale Carnegie sobre fala eficaz e relações humanas, a herança deixada ao mundo pelo autor após a sua morte em 1955, ainda hoje são utilizados aproximadamente 100 mil exemplares por ano. Os ensinamentos práticos e inspiradores do Sr. Carnegie permanecem tão vivos como quando foram redigidos. Desse modo, como diz a senhora Carnegie em seu prefácio a esta primeira edição revista, tal fenômeno leva-nos a formular uma pergunta lógica: por que revisar um livro que se mostrou e continua a se mostrar vigoroso e de apelo universal? Por que tocar num êxito inegável? Para respondermos a esta pergunta, precisamos antes assinalar que o próprio Dale Carnegie era um incansável revisor da sua obra. Até o seu falecimento em 1955, ele aprimorava e revisava o próprio curso de modo a poder torná-lo aplicável às necessidades que a cada passo se desdobravam de um público mais e mais numeroso e cada vez mais exigente. Ninguém era mais sensível às correntes de mudança do tempo do que Dale Carnegie, ininterruptamente aperfeiçoava e sofisticava seu método de ensino. Estivesse ainda vivo, sem dúvida, ele mesmo teria revisado como fazer amigos e influenciar pessoas, confiado com o objetivo de melhor refletir as mudanças que o mundo vem sofrendo desde a década de 1930. Muitos dos nomes de personalidades que aqui aparecem, deveras conhecidos à época da primeira publicação, dificilmente seriam reconhecidos pelo leitor de hoje. Certos exemplos e frases são graciosamente antiquados e marcados pelo nosso clima social, assim como os de um romance vitoriano. E só nesse aspecto parecia enfraquecida a importante mensagem e o impacto total do livro. Nosso propósito, pois, em fazer essa revisão foi aclarar e fortalecer o livro, objetivando o leitor moderno, mas sem, evidentemente, alterar o contexto. Não mudamos nada em como fazer amigos e influenciar pessoas, simplesmente aqui e ali suprimimos e acrescentamos alguns exemplos contemporâneos. O estilo leve e ágil de Carnegie permanece intacto, até mesmo certas gírias dos anos de 1930 continuam. Dale Carnegie escrevia como falava, com aquele tom de conversa intenso, envolvente e coloquial. Sua voz, portanto, ecoa forte como sempre para milhares de pessoas. É a todas essas pessoas que oferecemos a presente edição, revista com o espírito de quem afia e dá polimento, a um instrumento artesanal feito com amor. Tradução de Fernando de Estúdio de Souza, né? Revista por José Antônio Arantes, de acordo com a edição americana de 1981, aumentada por Dorothy Carnegie. Era a 45ª edição, já está em mais edições já, né?
Este livro é dedicado a um homem que não tem necessidade de sua leitura, meu caríssimo amigo Homer Cry. Vamos às 8 coisas que este livro fará por você. Primeiro, tirar Luar da rotina mental, dando-lhe novos pensamentos, novas visões, novas ambições. Segundo, facilitar-lhe-á fazer amigos rápido e facilmente. Terceiro, aumentará sua popularidade. Quarto, ajudá-lo-á a conquistar pessoas para o seu modo de pensar. Quinto, aumentará sua influência, seu prestígio, sua habilidade em conseguir as coisas. Sexto, ajudá-lo-á a resolver queixas, evitar discussões e manter seus contatos humanos agradáveis e suaves. Sétimo, torná-lo-á um melhor orador, um conversador mais interessante. Oitavo, ajudá-lo-á a despertar o entusiasmo entre os seus companheiros. Este livro fez tudo isso por mais de 10 milhões de leitores em 36 idiomas. Esse é um índice aqui, né? É o prefácio, a edição revista Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas foi publicado pela primeira vez em 1977, numa edição com tiragem de apenas 5 mil exemplares. Tanto Dale Carnegie quanto os editores Simon e Schuster não previam vendas acima desse número modesto. Para espanto de todos, porém, o livro tornou-se do dia para a noite um êxito estrondoso. Uma edição após outra saíam das máquinas impressoras para poderem satisfazer uma demanda sempre crescente. Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas conquistou seu lugar na história da editoração como um dos best-sellers internacionais de todos os tempos. O livro tocou num nervo e preencheu uma necessidade humana que estava além de uma simples moda gerada pelos dias que sucederam à depressão. Como vieram a provar as vendas contínuas dos primeiros anos de 1980, quase meio século depois? Dale Carnegie costumava dizer que fácil era ganhar meio milhão de dólares, mas difícil era escrever uma frase em inglês. Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas se transformou na frase por excelência citada, parafraseada, parodiada e utilizada em diversos e incontáveis contextos, desde o cartão político aos romances. O livro chegou a ser traduzido para quase todos os idiomas conhecidos. Cada geração, sucessivamente, foi redescobrindo e julgando o relevante. Tal fenômeno leva-nos a formular uma pergunta lógica: por que revisar um livro que se mostrou e continua a se mostrar vigoroso já pelo universal? Por que tocar no mesmo inegável? Para respondermos essa pergunta, precisamos antes assinalar que o próprio Dale Carnegie era um incansável revisor de sua obra. Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas foi redigido para ser utilizado como manual nos cursos de sobre fala eficaz em relações humanas, ainda hoje vem sendo utilizado. Até o seu falecimento em 1955, ele aprimorava e revisava o próprio curso de modo a poder torná-lo aplicável às necessidades que a cada passo se desdobravam de um público mais e mais numeroso. Ninguém era mais sensível às correntes de mudança do tempo do que Dale Carnegie. Ininterruptamente aperfeiçoava e sofisticava seu método de ensino. Inúmeras vezes atualizou este livro sobre a eficiência da expressão. Estivesse ainda vivo, sem dúvida, ele mesmo teria revisado Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas com o intuito de melhor refletir as mudanças que o mundo vem sofrendo desde a década de 1930. Esse é um trecho dessa obra, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like, quem não curtiu, dá um dislike. Quem estressar pelo conteúdo do canal, se inscrever, ativar o sininho para dar os próximos vídeos e as próximas notificações. Deixe também seus comentários, vendo o que você está achando dos vídeos, sugestões de temas e assuntos para serem abordados em vídeos posteriores. E colabore com o nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e ajude-os a chegar ao maior número de pessoas possíveis. Eu gostaria aqui de agradecer aos mais de 2.400 inscritos no nosso canal. Agradecer também aqueles que outro por conta de conteúdo do outro passo por aqui, deixando sua visualização, seu like, seus likes, seus comentários. E aqueles que compartilham os nossos vídeos, compartilham nosso canal, seja aqui nas plataformas do YouTube ou em outras redes sociais. No mais, é isso aí. Hasta la vista, amigos, e até a próxima.